A CUT nunca fez deputado isso. Zé Casaleu, para contraditar, 5 minutos. O senhor vai usar o tempo de liderança? Não, agora não, senhor presidente. Senhor presidente, deputadas e deputadas, meu querido amigo deputado Patrulho Ananias, Vossa Excelência fez um discurso onde Vossa Excelência renega a utilidade do empreendedorismo no Brasil. Vossa Excelência quase que tenta, com a visão de alguns oradores comunistas, que não é o caso do Vossa Excelência, tentaram trazer aqui a ideia de que empresário é ruim para o Brasil. Empresário não gera emprego para o Brasil. Teve orador do Partido Comunista e chegou a dizer que a solução para gerar emprego no Brasil era aumentar a despesa pública para aumentar o número de servidores públicos. Patrus, você não mentiu em nada. Tudo que você falou é verdade. Interessa sim aos empreendedores brasileiros para gerar emprego e crescer que essa PEC seja aprovada. Esta emenda constitucional é o mais importante programa social a ser aprovado no Brasil. E pasmem, aqueles que dizem que defendem os mais pobres, os dados do desemprego de 2014, no decil mais alto, os mais ricos, desemprego é de 1,9%. Entre os mais pobres, o desemprego é de 21%. Portanto, o desemprego, a crise econômica, atinge perversamente os mais pobres. Não são os mais ricos que estão se prejudicando com a crise. Os mais ricos compram título do governo. Compram hoje, como compravam durante os 13 anos do PT, pagando juros cada dia maiores. Pergunto aos senhores, como está? Está bom? O Brasil vai bem? Nós devemos seguir a trajetória que nos enxerga à frente de um abismo? Não. Eu tenho certeza que um homem de formação cristã, como o deputado Patrulho Ananias, que eu prezo tanto, sabe que o caminho que estamos trilhando é o caminho do precipício. Baixar os gastos significa controlar a dívida. Controlar a dívida significa reduzir os juros. Reduzir os juros significa permitir o aumento do emprego. Porque no Brasil não há mais limite para aumentar impostos. A extração, a quantidade de imposto que o Brasil paga. Os brasileiros, a cada 100 reais que produzem, 42 reais vão para ser gasto no governo. E todo mundo sabe que o governo não produz. Quem tem que pagar o salário de todo mundo são os trabalhadores. A grande maioria dos trabalhadores são os empreendedores. Não há trabalhadores sem empreendedores pequenos, médios e grandes. Eu hoje recebi, quando estava fazendo meu Cooper pela manhã, uma ligação do presidente da Petrobras. Está em Nova York, tentando recuperar a imagem da empresa e agradecendo ao Congresso Nacional por ter aprovado ontem a lei do pré-sal. Hoje nós precisamos aprovar aqui, senhor presidente, por isso que eu sou contra esse requerimento. Nós precisamos aprovar urgente. Nós, no caminho que vamos, podemos aprovar 10 horas da noite. Eu quero dizer à minha mulher que não estou indo para casa hoje, mas eu fico aqui porque o Brasil precisa urgente. Nós não estamos tratando de algo que não é urgente. Nós estamos tratando de algo que é urgente. E tem mais. Eu vi um deputado comunista dizer que essa PEC é do presidente Temer. Não é. O presidente da República não aprova a emenda constitucional. Essa emenda constitucional será aprovada pela maioria do Congresso Nacional. E eu tive votos. E os meus eleitores sabem o que eu penso. Meus eleitores sabem que eu penso diferente deles. E, aliás, deputado Pestana, nessas eleições, os eleitores, desesperados pelo desemprego, decepcionados com os 13 anos do Partido dos Trabalhadores, numa linguagem popular, passaram o trator por cima da proposta que se diz vencedora das eleições. Não! Vamos votar hoje, e eu tenho absoluta certeza que os brasileiros todos, sobretudo os mais pobres,
serão beneficiados com isso. Portanto, não...